ali, mas é um. E tem ali a grilha. E há ali também a. É a indicação dos tais pontos já subidos em 10 metros, portanto, tudo. Quanto é que falta até o ponto mais alto da serra? Para quem faz aqui os aqui, por exemplo, aí, mas olha esta aldeiazinha aqui no meio da serra. Aula aqui mesmo, aqui em grande. A dimensão das torres de energia eólica. A parte da torre, portanto, a parte redonda, aquilo é, como é há bocado que vos expliquei, portanto, é quase como se fosse um puzzle. São estruturas que vão encaixando umas nas outras até darem a altura que querem, que pretendem. Consoante a altitude onde estão, assim é a altura que dão à torre. Aquilo é. Que é a parte da torre? Atenção, cá está, agora a dona Filomena vai se lançar daqui. Estão a ver aí? Eu peço que tenham muita atenção, portanto, não vão para cima da estrutura, porque a estrutura já tem anos, ela não é utilizada já há imenso tempo, e ali junto à estrutura, à vossa direita, tem ali uns ferrinhos que a gente consegue, faz tipo miradouro, mas ali o terreno não é certo, portanto tenham atenção ao irem, mesmo para tirarem fotografias, para ninguém se aleijar ali, porque ali as pedras, estão a ver? Olha aqui. Esperem só um bocadinho, é só o senhor para ir acabar a manobra. Aqui é mesmo só um bocadinho para apreciarem a panorama. Oh, Cabrita, para onde é que tu vais? Oh, Cabrita Maria, por onde é que Santa Maria? Oh, senhora Cabrita. Conhecem bem a ilha, não é? Ah, eu que meto-me canadas e estreitas, quase vezes. É, isso é uma grande ideia. É impressionante. Ai, medo que ela tem. Não é para mim. Podia muito mais para a frente. Calcula um desequilíbrio e isto é. Essa é para lá. Como eu vejo, na vez esta, a melhor coisa para fazer. Doutor, ele veio, o médico dele para o Hospital de Angra, okay. Eu fui traduzir, e um dos guardas deles, que esteve lá no Ministério há muitos anos, eu fui traduzir para um guarda do Ministério. Ah, já conduziu ambulâncias e tios? Eu conduzi ambulâncias. É, por exemplo, nós estamos a ver isto, por exemplo, esta é. Aquele aglomerado de casas, com mais, é Tondela. Este ano esteve lá. E aqui é onde a gente veio, ele está o hotel ali. Aqui está o hotel aqui, aquele que eu quero. Já vi que estava ali. E a tal capelinha que aparecia na tela do Salazar está aqui embaixo. Thank you.
Bom dia. Bom dia. Mais, não é? Tudo bem. Assim é. Ah, mas é João. Olha, lembras do momento que quis fazer 37 anos. Fazer 37, ninguém diz. Deve ser tu. Bom dia. O sujeito vai levar o chá. Está aqui
a saída da equipa. Da equipa. Bom dia. Bom dia. Se o condutor bater uma aguinha. Onde está a cadeira aqui? Onde está a cadeira aqui? Olha, primeiro. Desculpem lá, enfim, vou dar isso. Portanto, dá uma flor muito bonita. Aqui esta é assim, tons de cor de rosa e assim meio roxo. E ficam muito bonitas esta avenida aqui, quando estão em flor. Fica muito bonito. Tenho duas cadeiras, uma primeira para a minha mão. Ora lá, vamos nós então para dia inteiro de passeio. Ah, isso aqui é. Hoje é o dia inteiro. Portanto, hoje só voltamos ao fim da tarde. Vamos agora então sair aqui do concelho de São Pedro e vamos para o concelho vizinho de Castro Daire. Castro Daire. Olha, portanto, o percurso que nós vamos fazer, devemos chegar ali a um ponto que as senhoras e os senhores vão ver, portanto, há assim este nevoeiro. Este nevoeiro é nevoeiro e fumo. Porque infelizmente, a gente pensa assim, já choveu, já não há incêndios. Mas, numa zona que nós não vamos passar, que era um caminho alternativo que também poderíamos usar para irmos para onde vamos, mas não vamos por aí, porque naquela zona, infelizmente, esta noite ainda ardeu. Vejam só. Que agora estava de conversa com uma das senhoras ali dos andares, as senhoras da limpeza, e ela estava-me a dizer que foi ela a sair e o filho a chegar, que é bombeiro. E ela estava a dizer, há uma semana que o filho anda, portanto, os bombeiros daqui, e ela estava a falar especificamente do filho, obviamente, e então veio de uma zona que ardeu a noite toda. Que é aqui acima, que é uma zona que se chama Pinho. Portanto, nós estão a ver, nós olhamos, e é nevoeiro, mas é a mistura também de fumo. Isso até o cheiro sente-se, não é? Sente-se, está bem que agora se vai sentir mais, porque como choveu, vai-se sentir sempre este cheiro por causa das cinzas, não é? E dos locais onde ardeu, acaba por ficar molhado e o cheiro fica mais intenso. Isto também para vos dizer que depois o caminho que nós vamos fazer deve estar assim, desolador. Porque é tudo, portanto, pinhal. Vamos encontrar uma zona onde existia muito carvalho. Já sabem que esta zona é também onde existe muito o castanheiro. E essa parte toda, portanto, que liga aos dois concelhos, ardeu toda. Até porque o incêndio entrou no concelho de São Pedro do Sul, vindo do concelho de Castro Daire. Que é a parte aqui mais acima, que nós agora é a estrada que nós vamos tomar. Que para ali nós ainda não fomos, para aquela zona que vamos agora. Alguém conhece a zona de Castro Daire? Não? Não. Ora, continuamos no distrito de Viseu. Não, não sei não. E vamos visitar então um concelho que também tem muito poucos habitantes. Este concelho também tem. Nem chegam bem aos 14 mil habitantes. Portanto, estão a ver. São concelhos pequenos. Também. O Castro Daire é vila. É vila. O centro de Castro Daire foi alvo de obras de restaurar agora há pouco tempo, portanto, toda aquela zona do jardim da Praça Central levou obras, até puseram lá aquele letreiro da moda, que identifica as localidades, estão a ver? Portanto, também puseram um letreiro que diz Castro Daire, nós depois havemos de ir visitar e poderão também tirar fotografias, portanto, para identificar onde estão, aquelas fotografias da moda, portanto, são as chamadas fotografias instagramáveis, eu agora disse um palavrão. E, portanto, o concelho divide-se em 16 freguesias. E depois já digo quais é que são. Deixa lá ver como é que isto para aqui está. O centro histórico, portanto, é tudo para a vossa esquerda. Aqui é o centro de saúde, como eu também já vos tinha dito, aqui à vossa direita. Este centro de saúde aqui tem urgências, aqui. Portanto, os casos assim que conseguem ser tratados aqui não vão... Não, peço desculpa. Não é para aqui, é em frente, é na outra por ali. É aqui, agora aqui, na próxima rotunda de São Pedro. Sim, aqui. Estão a ver? O Conselho de São Pedro do Sul, o de Oliveira de Frades e o de Vozela utilizam aqui. Estão a ver? Com a chave na mão e o báculo na outra. E para aqui é que ainda não tínhamos visto. Estão a ver aqui Castro Daire, do Monte de São Macário, portanto já na chamada Serra da Arada.
E a aldeia da Pena é daquelas aldeias muito pequeninas, muito pequeninas. A aldeia é toda em granito e xisto, portanto os telhadinhos são todos em xisto, e vivem lá se calhar cerca de 15 pessoas. É muito pequenino, é das aldeias mais visitadas do concelho. Porque nessa aldeia, a gente, por exemplo, a gente de autocarro não consegue lá chegar. O caminho é um bocadinho sinuoso e o acesso é muito apertadinho, só mesmo de carro ligeiro ou no máximo de carrinha. Estão a ver? De autocarro de turismo não desce até à aldeia da Pena. Estão a ver aqui, já vemos muitos carvalhos, estão a ver aqui, e mais para a frente vamos então ver os castanheiros. A aldeia da Pena é muito gira, eu também nunca lá fui, portanto passo ao lado, nós quando fazemos a volta da serra, conseguimos ver a aldeia, há um miradorzinho, portanto nós paramos na estrada e conseguimos ver a aldeia lá embaixo, entre os montes, depois ela está encaixadinha, lá mesmo embaixo, ali num penedo gigante, então ela está lá embaixo, a aldeia da Pena. E a aldeia da Pena, portanto o nome Pena, tem uma lenda. E então reza a lenda que os habitantes da aldeia eram, portanto, durante muito tempo recebiam uma visita que era uma serpente gigante que descia até à aldeia e os habitantes da aldeia tinham que alimentar a serpente. E se não a alimentassem, ela atacava. Então durante muito tempo os habitantes da aldeia foram alimentando a serpente com aquilo que tinham, com os animais, portanto, lá iam e lá alimentavam. E cada vez que ela lá ia abaixo alimentar-se, eles davam os animais que tinham e diziam assim, oh que pena, e vá-te darem os animais à serpente. E cada vez que ela lá ia abaixo, oh que pena. Até que chegou a um ponto, coitadinhos, que já não tinham mais com o que dar à serpente. E tiveram que começar a dar à serpente, como forma de alimento, o quê? Ora, sorteavam-se e já eram os habitantes da aldeia. Ah, pois é. Ah, pois é. Porquê é que não mataram a serpente? Até que chegou a vez, tanto no sorteio, chegou, tanto calhou, à noiva do barbeiro. Coitadinhos, era um casal novo. E o barbeiro, coitado, não podia pensar que no dia seguinte a sua noiva ia servir de alimento à serpente. E o barbeiro tanto pensou, que ele queria arranjar uma solução para que a sua noiva não servisse de alimento à serpente. E então ele pensou e teve uma ideia. Reuniu tudo o que era objeto cortante que ele tinha e armadilhou, portanto, para se aceder à aldeia é tudo em zigue-zague, então é uma estrada muito serpenteada. Então ele, o que é que fez? Armadilhou o caminho até ao topo do monte e a serpente, quando desceu, foi em zigue-zague e quando lá chegou abaixo, o que é que aconteceu? Morreu. E assim, salveu livre da serpente. E já sabe, estamos sendo chamados a aldeia da Pena por causa de dizerem, oh que pena. É uma história também, é uma lenda. Aqui há muitas lendas, não é? Então essa é mais uma lenda. Ai, como isto estava aqui, tão fechado. E então o São Macário tem duas lendas em torno do santo, do São Macário. Uma era que o São Macário, portanto, foi à caça com o pai e sem querer matou o pai. E por ter morto o pai, portanto, ele ficou de tal maneira desobstinado com aquilo que tinha acontecido, que depois andou perdido, portanto, por esses montes fora, até ter encontrado um ponto onde ele achou que conseguia ficar em retiro e ficou em oração durante muito tempo e ali há vários milagres associados depois ao São Macário, que depois arrependeu-se de tal maneira do que tinha feito, não é, que virou santo. Outra história é que o São Macário, portanto, o São Macário era almocreve, portanto, uma pessoa que viaja muito, anda de um lado para o outro, e então o São Macário saiu de casa e foi trabalhar. E a esposa ficava em casa, não é? A esposa ficava em casa e havia uma voz que atormentava o São Macário. Cada vez que o São Macário saía de casa para ir trabalhar, aquela voz atentava em que a mulher que ficava em casa que o andava a trair. Portanto, há um dia que essa voz era tão forte que lhe sobrava o ouvido que isso estava a acontecer no momento em que ele estava já a caminho do trabalho. E o que é que ele faz? Volta para casa e nesse mesmo dia
a mulher do Macário tinha recebido a visita dos pais do Macário, que estavam doentes e precisavam de ajuda. E então, eles quando chegaram, a mulher, coitadinha, eles vinham um bocadinho mal, e então disse-lhes para eles, a casinha era pequenina, era uma casinha de pobres, não é? E então a senhora pediu aos pais para se deitarem, que ela ia à linha para acender a lareira, que era para eles se aquecerem, porque era inverno, estava muito frio. E então os pais do Macário deitaram-se e a senhora foi à lenha. O Macário, entretanto, chega e vê quatro pés na cama. E o que é que o Macário pensou? Que era a mulher que estava enrolada com outro. E o Macário não teve como meias medidas, matou os pais, pensando ele que estava a matar a mulher e o amante. E vai para a porta de casa, nisto vem a mulher carregada de lenha. E a mulher diz ao Macário: oh, ainda bem que chegaste, que os teus pais estão cá em casa. E o Macário, quando se apercebe do que tinha feito, ficou desalucinado e saiu de porta fora e foi por esses montes fora também. E também andou errante. E a história, depois, o final da história acaba por ser o mesmo. Ele depois encontrou uma zona onde encontrou uma gruta e aí ele retirou-se e ficou em oração. Tanto que junto ao monte de São Macário existem duas capelas, que é São Macário de cima e São Macário de baixo, e junto ao São Macário de baixo, portanto, tem a capelinha, e atrás da capela, portanto, e até se consegue passar no altar-mor, passa-se por baixo, dizem que só passa lá quem não tem pecados, e sai na gruta do São Macário, ok? E as festas do São Macário, ninguém lá passava, não é? As festas do São Macário são feitas no último fim de semana de julho. E, portanto, ainda hoje em dia as gentes que vivem aqui nesta zona fazem a romaria, a noite é de sábado para domingo, portanto o dia principal é o domingo, portanto no último fim de semana de julho, como eu estava a dizer. E então, de sábado para domingo, as gentes juntam-se e vão a pé de noite até ao monte de São Macário, para que depois vejam o amanhecer. Veem o amanhecer. Portanto, é muito bonito ver o amanhecer junto à capela de baixo, junto à gruta de São Macário. Portanto, quer o pôr do sol, quer o nascer do dia, é assim uma coisa extraordinária. Então as pessoas vão agradecer, portanto, as colheitas que tiveram até então, e portanto, pedir para que as próximas também sejam boas. Portanto, isto ainda hoje em dia se faz, portanto, aqui nesta zona. Aqui chama-se escravo, estão a ver? É o patrão dos escravos. Tanto que é normal vermos junto às imagens de São Macário, nós vermos a oferta das flores dos escravos. Estão a ver? Normalmente é isso que fazem. Portanto, quando pedem ao São Macário alguma coisa, ou quando agradecem ao São Macário o facto de ele os ter auxiliado, olhem aqui. Olhem, já começa. Que é mesmo no centro da vila, quero dizer, Castro Daire, Cujó, Cozende, Mamouros, Alva e Ripolhos, união de freguesias. Depois temos a freguesia de Mesio e Moura Morta, freguesia de Mões, Moledo, Monteiras, Parada de Ester e Ester, portanto aqui ardeu tudo, Pepim, também ardeu tudo, Picão e Ermida, Pinheiro, Reris e Gafanhão e São Joanino. Aqui de Reris é de onde é natural o Marquês de Reris, que era o dono daquela casa em São Pedro do Sul, que é a casa do Marquês de Reris, que é onde ficava hospedada a Rainha Dona Amélia quando vinha a banhos a São Pedro do Sul. Portanto, o título Marquês de Reris, Conde de Reris, portanto houve vários títulos, eram naturais aqui da freguesia de Reris, concelho de Castro Daire. As pastelarias que fazem então o chamado. É aqui mesmo ao lado da casa. Olha esta casa. Fica tudo. Há estas casas, imagino que esta gente passa. Estão a ver, também tem o seu parque eólico. Toda a extensão da serra de Monte Muro. Aqui já se vê muito as ruas do centro histórico, e depois vamos à parte mais antiga, também para visitarmos a Igreja Matriz, e depois
ali no comércio tradicional, que felizmente, portanto, tendo em conta que é uma vila, eu penso que a gente vai sair daqui de Castro Daire ao meio-dia. Construir aqui também é... Estão a ver? Portanto, se virássemos aqui à direita, íamos então para a sede de distrito, que é Viseu. E agora vamos passar... Tem que levantar os pezinhos, agora. Se fôssemos aí em frente, existe também aqui, íamos para a vila, existem os rios, ou as ribeiras, há muito as praias fluviais. Porque esta dona, o que tem de frio, também tem de quente. Estão a ver, é de extremos. Ora, sejam muito bem-vindos a Castro Daire. Atrativos, a cidade está assim em Socalco, estão a ver? Temos aqui a vinha. Portanto, os grandes atrativos do concelho, a nível de património natural, é, como eu já vos tinha dito, a Serra de Montemuro e o Rio Paiva. É o 25 de Abril, vou ver aqui. É o Intermarché. E aqui estamos a passar na estrada mais famosa do país. Quem sabe qual é que é a estrada mais famosa do país? É uma estrada que atravessa, portanto, começa no norte e vai até ao Algarve e atravessa o país todo. É das estradas mais longas que há. É a Estrada Nacional 2. Estão a ver? Em Faz. Faz. Faro. Não é? E portanto existe mesmo. E atravessa o país todo no concelho de Castro Daire. É muito bom porque são parceiros da rota e existe um passaporte para que as pessoas depois possam passar, param, carimbam, não é? E é o testemunho como fizeram a Estrada Nacional 2. Dinheiro. Portanto, vocês veem logo por ter o ouriço. Direita. Olha aqui a Igreja Matriz. Mas aí, corta à sua direita. Então eram os grandes hipermercados, que têm depois a sua parte comercial, portanto é onde as pessoas conseguem arranjar emprego. Onde é através dos serviços, camarários também. Qualidade de vida, estão a ver, o comércio tradicional mantém-se, como eu estou a ver, ainda tem muita porta aberta, porque aqui tem efetivamente que são bem debaixo de sair. Que é o mercado? É um ponto de forma. Lá temos que subir as tarinas para explicar. Bom dia, vamos para vocês ficam depois já mais perto do autocarro. Está bem? Vá lá! Não. Quando eu gastei a última vez, isto estava em obras. Okay. Todo este lado estava em obras. Está bonitinho. Está muito bonito. Bem, gente. Olha, também. Já pedi dinheiro, elas que não me prestam.
Subimos aqui um bocadinho, que é para o segundo piso, e depois é sempre a descer. Não subimos mais, está bem? Entrem, entrem, força! Força! Façam favor! Entrem! Avança, avança, avança! Isso! Vamos conseguir em todo tempo. Ora então, sejam todos muito bem-vindos aqui a Castro Daire. O meu nome é Telmo Ferreira, eu trabalho aqui para o município e vou-vos acompanhar agora nesta visita aqui ao nosso Centro de Interpretação e Informação de Montemuro e Paiva, está bem? Montemuro é uma serra e Paiva é um rio. Eles são recursos naturais da excelência que temos no nosso território. Muito, muito importantes, não só a nível ambiental, mas também a nível turístico. A nível ambiental, nós vamos perceber porquê quando visitarmos a salinha do Paiva e do Montemuro. A nível turístico, porquê? Porque permite uma grande oferta de atividades muito ligadas àquilo que é o turismo de natureza, o turismo de aventura, o turismo desportivo. São dois grandes polos de atração de visitantes ao nosso território, ok? Quer a serra, quer o rio. Depois, para além destes recursos naturais, nós temos que fazer uma grande aposta naquilo que é a vertente natureza. Porque já que temos estes recursos, temos que os aproveitar. As pessoas que vêm ao nosso território, grande parte desses visitantes, ou vêm para usufruir destas atividades que são possíveis de realizar, quer no rio, quer na serra, ou também para as nossas termas do Carvalhal, que são umas termas que são muito indicadas, a qualidade da água é muito indicada para pessoas que sofram problemas musculoesqueléticos, problemas respiratórios, problemas de pele. Há também muita gente aqui em Castro Daire que vem frequentar as nossas termas, está bem? Nós fazemos uma aposta muito concreta nesta vertente do turismo de natureza. E como é que fazemos essa aposta? Com a implementação de várias rotas pedonais, que neste momento são mais de 500 km, que estão certificados e homologados. Temos 9 percursos pedestres, depois se os senhores quiserem, podem ir ali ver a nossa salinha dos percursos. É muito pequenino e o grupo ainda é grande, mas fazem ali uma vista rápida e depois nós seguimos. Temos também 2 grandes rotas no território. As grandes rotas são aquelas que excedem os 30 km, não seriam pequenas rotas. Temos a grande rota da Transumância, não sei se, eu acho que já ouviram falar da Transumância, o guia já o explicou, não é, o Carlos? Temos também a grande rota das Montanhas Mágicas. Vocês estão alojados em São Pedro Sul, não é? São Pedro Sul também pertence a este âmbito das Montanhas Mágicas. Também já ouviram falar. Exatamente. E nós também temos essa grande rota que tem 270 e poucos quilómetros. Uma rota pedonal ou para quem quer fazer de bicicleta. E temos também ainda 40 quilómetros do caminho português de Santiago Interior. É um caminho que vai até Santiago. Começa em Viseu, passa aqui no nosso território em 40 quilómetros, se desenvolve esse percurso de Santiago. Vai até Chaves, atravessa a fronteira para Verim e encaminha-se depois para Santiago. Também temos cada vez mais peregrinos a fazer esta rota. Cada vez menos com motivações religiosas, cada vez mais com motivações espirituais. Pessoas que fazem o caminho porque querem também ter uma nova experiência, uma viagem de introspeção pessoal, ou simplesmente um turista cultural que gosta de ver património, ver cultura, ver tradições diferentes, está bem? Depois temos um centro de BTT que tem também 250 e tal quilómetros, com vários percursos que os amantes do BTT podem fazer, desde os percursos com menor dificuldade àqueles mais extensos de maior dificuldade, está bem? Vamos então agora ver aqui a salinha dos percursos. Então, os senhores vêm todos da Ilha Terceira, não é? Muito bem. Graciosa também. Graciosa também. Ilha de São Miguel eu conheço. Estive lá em março. Foi a primeira vez que fui aos Açores. Estive lá em março e gostei muito. É lindo, lindo, lindo. Tive pena não visitar as outras ilhas, mas também foram só 4 dias. Não dava para mais. Só houve um problema. Foi para aterrar o avião. Muito nevoeiro, é incrível. A gente já na Vasas lá já é um bocadinho melhor.
Pois. A pista é muito grande. Nós, o avião, vamos aterrar. O avião. Minutos estavam. Muito bem. Pronto, aqui estamos na salinha dos percursos. Os senhores podem ver aqui as imagens e informações sobre os nossos percursos. Todo o património que temos no território, desde do património construído, arquitetónico, arqueológico, temos também as diferentes espécies, quer da fauna, quer da flora. Temos, por exemplo, umas minas de wolframio que estão abandonadas, não é? Mas temos o percurso das minas. E nessas minas era onde era extraído o wolframio, que era aquele mineral que na Segunda Guerra Mundial, quer os aliados, quer os alemães, os nazis, compravam a Portugal para fabricar armas, não é? Temos também o Trilho dos Moinhos, que são vários moinhos em cascata que temos na Serra de Montemuro. Temos, por exemplo, aqui o Trilho da Pombeira. A Pombeira era uma grande queda de água que ainda existe. E lá está a ser construído um parque de aventura. Lá está mais oferta de atividades nesta vertente do turismo de natureza, do turismo de aventura. Temos, por exemplo, o Trilho do Paiva, que é o nosso rio, o nosso recurso natural de excelência que temos no território. Temos vários, está bem? Nós agora vamos seguir para falarmos um bocadinho da história, da ocupação do território, deste território castrodário nas diferentes idades, que vai desde o Neolítico até, ou vamos chegar até ao século XII, está bem? Depois vamos falar do Migra. Mas não ficam aqui em castrodário, não tem certo. Não, tem problema. Não, deixem-se estar, esteja à vontade. Pronto, nós aqui, não sei se os senhores repararam, eu por acaso também não referi isso, nós na entrada principal, na porta, temos em cima um brasão. Nós estamos dentro de um antigo solar do século XVIII. Aquele brasão é o brasão da família Mendonça. Ou seja, este edifício é conhecido como o solar dos Mendonça. Estou foi? Bem. Também? Mendonça. Muito bem, se calhar não sabemos. Pronto, era uma família nobre que construiu este solar no século XVIII. E este solar está muito associado ao romance do Camilo Castelo Branco, O Amor de Perdição. Não sei quem já leu, não sei se lembra da personagem do fidalgo de Castrodeiro, que era o Baltasar Coutinho. Que era o arquirrival de Simão Botelho, que disputava a mão de Teresa Albuquerque, que eram os protagonistas do romance. E o Camilo Castelo Branco ter-se-á inspirado no século XIX, quando passou por Castrodeiro, neste edifício, para criar então o fidalgo de Castrodeiro, está bem? Que está lá no romance. Pronto, nós aqui vamos falar um bocadinho do Paiva e do Montemuro, aqui no Centro de Interpretação, mas neste corredor nós falamos aqui também da ocupação do território nas diferentes idades. Falamos no Neolítico, nós temos várias antas e vários dólmens no nosso território que funcionam como testemunho da passagem de povos no período do Neolítico. Depois, avançando um bocadinho aqui para a Idade do Bronze, ou vá à final do Calcolítico, nós temos aqui a nossa Pedra dos Pratos. E a nossa Pedra dos Pratos acaba por ser uma pedra que nós temos perto de uma das 16 freguesias do concelho, que está toda gravada com este conjunto de 18 espirais. É aquilo que nós designamos de uma arte muito comum nesta idade do final do Calcolítico, muito comum em todo o noroeste da Península Ibérica, aquilo que nós chamamos de arte atlântica galaico-portuguesa. Estamos a falar da parte da Galiza, no Noroeste e também em Portugal, e acaba por ser uma espécie de uma estação rupestre. Mas o porquê deste conjunto de 18 espirais? Os povos que habitavam nesta altura acreditavam muito no conceito do infinito. E então eles acreditavam, por exemplo, no ciclo da reencarnação, que era algo que era infinito, como as espirais nos levam para esse pensamento. E acreditavam também, por exemplo, que fenómenos como naturais, como o movimento do Sol e o movimento das estrelas, era algo que também era cíclico e infinito e representado, está bem?
passando aqui da Idade do Bronze, chegamos até à Idade do Ferro, e na Idade do Ferro, Castro Daire era habitado pelos Lusitanos. A Lusitânia era um espaço que se compreendia entre o Rio Douro e o Rio Tejo, e estendia-se um bocadinho para a Raia Espanhola. Nós tínhamos cá, nessa altura, na Idade do Ferro, os Lusitanos, e eles construíam sempre vários aglomerados de pequenas casas redondas cobertas de colmo, sempre com uma grande fortificação à volta. Era o típico da cultura castreja, Idade do Ferro. E nós aqui temos um pequeno molde, que era uma valva de molde onde eram arrematados os torques, e depois os senhores podem vir ver. Este molde foi encontrado numa aldeia da Serra de Montemuro. Era onde eram feitas joias em ouro e em prata que finalizavam os torques. Os torques eram pulseiras e às vezes também podiam ter também no colares. Mas normalmente os torques eram para o pulso. E isto, estas joias, estes torques, simbolizavam poder. Os guerreiros, a figura masculina, era o topo da hierarquia, está bem? E tinham estas joias como símbolo de poder. Os lusitanos foram um povo que habitou antes dos romanos invadirem, eles resistiram durante muito tempo aos romanos, e era um povo que dominava a arte da guerra. Não só os homens, mas também as mulheres e as crianças. Daí a sua preocupação, construir sempre as suas aldeias num alto ou numa colina, para terem uma visão estratégica relativamente a ataques de inimigos, e sempre uma grande fortificação. Mas eles não resistiram, porque os romanos eram muito numerosos, os exércitos, e conseguiram invadir o território. E já com os romanos no nosso território, nós temos aqui, peço desculpa, temos aqui uma réplica de uma pedra. A original está numa aldeia de uma das nossas 16 freguesias, aldeia de Lamas, da freguesia de Moledo. E aqui nós podemos ver toda a transcrição na pedra, e esta pedra é uma peça arqueológica muito importante. Porquê? Tiros e Rufino eram dois líderes de duas tribos romanas e ofereceram o sacrifício de um porco e de uma ovelha a duas divindades diferentes para a proteção das suas tribos, dos seus povos. Mas há aqui, nesta pedra, algo que a distingue de muitas outras inscrições romanas que há em Portugal. Porque nós temos aqui o latim, porque os romanos eram empreendedores, mas também trouxeram algo muito importante com eles, o latim. O latim foi uma língua que se difundiu por vários países e muito importante, porque há muitos documentos históricos, muita coisa que foi escrita em latim, e foram os romanos que o trouxeram. Mas temos aqui palavras que ainda são da linguagem lusitana, ou seja, do povo pré-romano, o que faz desta pedra uma pedra que tem escrita bilíngue, e é uma coisa muito rara no nosso país, está bem? Porque palavras como porcom e ancom e lamaticom têm ainda linguagem lusitana aqui na pedra, para além do latim, está bem? E é daí a pedra ser um património arqueológico muito importante para o território. Futuramente nós até vamos fazer um investimento e construir lá um centro interpretativo, porque com uma peça arqueológica tão importante e tão rara, merece o investimento. Mas digamos uma coisa, sim. Isto era, por exemplo, cada coisa representa uma palavra... É uma letra? Uma letra, não é? Olha, uma letra, uhum. Uma letra. O que está aqui escrito, uhum. está aqui na pedra. Está aqui na pedra. É isso. Uhum. Só que a gente tem que ler aqui do lado, não podemos ler assim, tem que ser assim de lado. Uhum. Depois, deixem-se estar. Nós, quando eu falei da Idade do Ferro, da cultura castreja, nós temos no nosso território, construída pelos romanos, uma grande ponte. E vocês, quando vieram agora de São Pedro Sul, quando deixaram a 228, cortaram à esquerda para Castro Daire, passaram por uma ponte, que tem o rio por baixo. Essa não lagou os pois. Muito bem. Essa ponte era uma ponte romana que foi requalificada no final do século XIX. Quando foi requalificada, encontraram estas duas aras romanas, ou aras votivas. Ali vocês podem ver que está escrito votu, podem ver um animal que é um quadrúpede, não sabemos que tipo de animal é. Se aqui sabemos que é um porco ou uma ovelha, ali não sabemos. E depois,
sabemos que foi feito um sacrifício de um animal a esta divindade Aros. Patera era o objeto cortante que era utilizado para fazer o sacrifício. E esta divindade Aros está na origem do nome Castrodeiro. Como eu tinha referido, os lusitanos construíam sempre aglomerados no topo ou numa colina com uma grande muralha à volta. Nós aqui em Castrodeiro, vocês quando passaram embaixo no Rio na Ponte, vêem Castrodeiro em cima, estamos num topo ou numa colina. E quando subimos para a Serra de Montemuro, ainda mais alto estamos. E ali onde nós temos, peço desculpa, a nossa igreja matriz, tínhamos lá um castro na Idade do Ferro, da cultura castreja. Isto que nós, o que nos permite ir buscar a origem da primeira palavra à Idade do Ferro. O castro vem daí, está bem? Da cultura castreja. Mas nós temos ainda outra palavra na nossa toponímia, que é o Deiro. Então vamos buscá-lo aqui. Seria o castro Daros. Ok? Esta divindade perpetuou-se no nome. Castro Daros. Depois, com a evolução da grafia, chegamos até Castro Deiro. Esta é uma das teorias da origem do nosso nome. Existe outra que refere que, com base nas inquirições de Dom Afonso no século XIII, que todo este território era só de uma pessoa. Era uma pessoa que possuía todas estas terras. Que se chamava Ário. Então, o castro vem da cultura castreja, do castro da Idade do Ferro, Castro Dário. Então, com a evolução da grafia, chegamos também a Castro Dário. São duas teorias que nós gostamos de explicar. Nós não podemos, com certeza, chegar aqui e dizer é com base nisto, é aqui. Pronto, porque existem documentos históricos, como as inquirições, existem estas áreas votivas, e recuando há muito tempo atrás, nós temos que nos basear nas diferentes hipóteses, está bem? Para explicação. Era a estrutura que encimava as colunas de 2,7 metros. É muito importante este tipo de peças arqueológicas estarem cá connosco. As áreas votivas, infelizmente, não estão. Nós nem sequer fazemos ideia onde elas estão. Elas foram encontradas, foi tudo documentado. Está ali as imagens, estão ali. Mas, infelizmente, não estão connosco e deveriam estar. Mas temos outras peças, como a pedra, aquela é uma réplica, mas temos a original. Temos também o capitel jónico que funciona, mais uma vez, como o testemunho da passagem dos romanos aqui por este território de Castrodeiro. Vamos agora, antes de entrar na Salinha do Paiva, fazer uma viagem desde o século I a.C. até o século XII d.C. Estávamos no ano de 1143, quando o rei Dom Afonso Henriques, travava o conflito contra os monges, período da Reconquista. E veio de França uma ordem de monges, uma ordem religiosa cristã, que era liderada por um mestre Roberto, que era o monge líder, e essa ordem chamava-se a Ordem Prémontée, que em português é a Ordem Premonstratense. Findado o conflito, o rei foi extremamente generoso e cedeu-lhes inúmeras e inúmeras terras. E eles, num local ermo, numa das margens direitas do Paiva, eles construíram uma pequena igreja octogonal de oblatos. E daí a designação de ermida. Sempre uma pequena igreja num local ermo, está bem? Como os monges, o rei foi extremamente generoso, eles tinham muitas terras, eles alugavam as terras, dedicavam-se à agricultura e vendiam também os seus produtos, assistiam peregrinos e depois também eram ressarcidos pela esta ajuda. Os peregrinos também muitos deixavam algum dinheiro ou alguns bens que tivessem, e os monges começaram rapidamente a ter dinheiro e então ampliaram aquela pequena igreja octogonal. Parte dessa igreja ainda resiste na Capela Mor, mas a igreja foi acrescentada e temos aqui o templo atual. Ela já foi requalificada, o telhado é novo, a pedra está toda lavadinha, está muito bonita. Está classificada como monumento nacional. E porquê? Nós já andamos a tentar descobrir, mas ainda não conseguimos encontrar.
outro tipo de monumento ou de edifício que seja da responsabilidade da construção desta ordem, o que a torna, neste caso, muito especial porque está muito associada à ordem de Premonstratense. Como vocês podem ver, ela tem o seu estilo arquitetónico. Vemos aqui os contrafortes, não é? Temos a torre sineira muito simples, as paredes são grossas, estamos perante um óculo, ainda não é rosácea, mas aqui já temos o arco quebrado. Temos o estilo românico, que é o estilo principal, mas já temos vestígio do estilo gótico, quer no arco da porta principal, quer no arco da porta lateral. Ou seja, estamos perante um monumento protogótico. Estamos numa fase de transição de estilos, do românico para o gótico. Para além desta componente muito histórica, esta importância histórica, ela também tem outra componente muito ligada ao esoterismo, ao misticismo, que nas paredes da igreja, e é a igreja o monumento que mais tem estas siglas que os senhores podem ver aqui. E os senhores, se estiverem aí, depois podem também se chegar à frente. Tem inúmeras e inúmeras e inúmeras siglas. Não estão em todas. Há muitas que se repetem na grande maioria das siglas, repetem-se nas pedras. E é a igreja o monumento que mais siglas tem no nosso país. Eu não sei se vocês lá na vossa ilha, se tem algumas igrejas que tenham siglas. Esse, por acaso, não tenho, também não tenho esse conhecimento. Pronto. O que é que são estas siglas? Como eu referi, os monges tinham muitas posses. Eles, quando decidiram ampliar a igreja, tiveram que contratar canteiros, ou seja, artistas que trabalhavam a arte da cantaria, ok? A cantaria foi uma arte que veio da Europa. E os canteiros tinham uma marca própria, uma assinatura. Eles marcavam a pedra com uma marca própria, com a sua assinatura. A pedra que trabalhavam naquele dia, porque eles recebiam também no final do dia. E era mais fácil eles poderem receber mediante o trabalho realizado. Ou seja, isto não eram mais do que as assinaturas, as marcas dos canteiros, dos artistas que trabalharam aqui na igreja. Existem outras teorias de outras pessoas que relacionam isto como sinais franco-maçónicos. Há quem diga que foi um hieroglifismo que veio de longe, há quem refira que mais tarde é que gravaram as siglas nas pedras. São teorias, mas aquela que nós acreditamos, vários arqueólogos que já lá foram, vários historiadores, a teoria que defendem é que, efetivamente, é a assinatura dos canteiros, aqueles que trabalharam nas pedras que constituem a igreja, está bem? Ali, porque os monges eram também cristãos, seguiam a religião cristã, embora também possamos encontrar nas paredes da igreja o judaísmo, a estrela de David, a estrela de seis pontas. Aquela é de cinco, mas existe muita de seis pontas, está bem? As telas medievais eram colocadas no topo das sepulturas, como vocês podem ver. Aqui temos a mitra e o báculo. São réplicas, as originais não estão connosco, sabemos onde estão, não é como as aras votivas. Elas estão no Museu Nacional de Arte Antiga em Lisboa. Muito provavelmente nesse museu estarão coisas de Castro Daire em muitas zonas do país, porque houve uma altura, mais ou menos antes da década de 2000, ali no final da década de 90, o governo emitiu um comunicado que tudo o que fosse património arqueológico seria recolhido e concentrado nas grandes cidades, que é onde há inúmeros turistas e podem também conhecer um bocadinho todo aquilo que é o património arqueológico histórico do país. Foi uma diretiva do governo e muito património de várias vilas e cidades do interior, e não só, do litoral, concentrou-se muito nos grandes museus. Aqui temos réplica, a mitra e o báculo eram utilizadas em algumas cerimónias eucarísticas naquela igreja da Ermida, está bem? Mas só com o consentimento do Papa, não era em todas as cerimónias. O Papa tinha que dar autorização para elas serem autorizadas. Está bem? Tem que ser. Vamos então agora entrar na sala.